Tia, ó, muito obrigada pelos anéis de lata que você mandou aqui, ó. Agora, eu vou, quando tiver uma garrafa, eu vou colocar tudo, vou começar tudo de novo, não encher. E quando eu tiver aí, eu vou trazer as caixas já cheias, tá? Beijo. E muito obrigada. De novo.